Amigos e amigas da Ângelus TV, bem-vindos a mais um programa Pelos Caminhos de Santa Beatriz. É 13 de maio de 2017, no Santuário de Fátima, no centenário das aparições de Nossa Senhora, o Papa Francisco dizia: temos mãe. Quem é esta mãe? A Senhora Imaculada, a mãe da Igreja, a Rainha de Portugal, na vida de Santa Beatriz da Silva. É o que vamos conhecer através do testemunho de duas monjas deste convento. Segundo a tradição, o pai de Santa Beatriz da Silva mandou fazer um quadro de Nossa Senhora para um dos altares das suas capelas. Devido que a família era muito devota de Nossa Senhora, dado que em Portugal existe uma grande devoção à Imaculada Conceição e a família Silva participava desses sentimentos do povo cristão. Para tal efeito, o pai de Santa Beatriz, Dom Rui Gomes da Silva, contratou um pintor italiano, cuja identidade desconhecemos, para elaborar esta obra de arte. O pintor procurava um modelo que pudesse usar para pintar o rosto de Nossa Senhora e encontrou em Santa Beatriz o modelo ideal para o fazer. Santa Beatriz era de uma grande formosura e o pintor, ao vê-la, ficou de tal forma impressionado com a sua candura, com a sua beleza, que imediatamente pediu ao seu pai se podia servir de modelo a esta obra inédita de Nossa Senhora, porque para expressar as virtudes e o encanto de Nossa Senhora precisava de um modelo o mais perfeito possível. E Santa Beatriz, devido aos insistentes pedidos do seu pai, resolveu por fim aceitar, mas não se sentindo digna de tal missão, baixou os olhos, de aí que a imagem de Nossa Senhora esteja representada com os olhos baixos, em sinal de humildade, de modéstia, que Santa Beatriz quis representar. Humildade esta que foi também uma característica da Nossa Senhora, sempre uma mulher humilde, sempre disponível ao plano de Deus, e que Santa Beatriz, mais tarde, na sua obra, pedida também por Nossa Senhora, convidou as suas filhas a imitar as virtudes de Nossa Senhora. A beleza de Santa Beatriz, pois, está refletida neste quadro, e esta beleza reporta-nos para a beleza de Maria, a beleza de Deus. Também os olhos baixos podem significar uma outra realidade que mais tarde Santa Beatriz adotou na sua vida monástica e que durante 30 anos trouxe o rosto velado, para que nenhum mortal pudesse ver a sua beleza e esta fosse causa de afastamento de Deus,
como tinha sido na corte. Podemos também ver que a devoção à Nossa Senhora também está manifesta neste quadro, porque Santa Beatriz pretende que as suas filhas imitem as suas virtudes, que se pareçam com ela. E por isso, este quadro manifesta precisamente isso, essa devoção à Nossa Senhora, que a família dos Silvas quis conservar na sua casa e que utilizou Santa Beatriz para modelo e para representar a Virgem. No quadro que o pai de Santa Beatriz pediu para representar Nossa Senhora, nós podemos encontrar, para além de Nossa Senhora, o menino Jesus ao seu colo e também dois frades da Ordem Menor, São Francisco de Assis, que identificamos pelas chagas que estão representadas numa das suas mãos, e Santo António de Lisboa, o que, dada a história que conhecemos, não é estranho, uma vez que fazem parte da vida familiar e religiosa esta ordem franciscana. E também mais tarde, na vida de Santa Beatriz, São Francisco e Santo António de Lisboa lhe aparecem. Portanto, estas duas figuras fazem parte da sua história. Podemos ver também o menino Jesus, de uma forma muito graciosa, apoiado na cabeça de São Francisco de Assis e na outra mão tem também uma cruz. Este quadro, que inicialmente foi pedido por Dom Rui Gomes da Silva para uma das suas capelas, foi depois mais tarde encontrado na Santa Casa da Misericórdia de Campo Maior. O que é natural, uma vez que o fundador da Santa Casa da Misericórdia aqui em Campo Maior foi um dos seus netos. Mais tarde, o quadro esteve durante alguns anos no Mosteiro de Campo Maior e depois o seu original foi entregue ao Museu de Arte Sacra, também aqui nesta vila. Este quadro é mais um objeto que nos ajuda a pensar na humildade, nas virtudes de Santa Beatriz e também que nos ajuda a chegar à Nossa Senhora. Queremos, e esta sendo também um ponto de devoção do povo, queremos que foi mais um objeto deixado para chegarmos, para imitarmos, para conhecermos e amarmos Nossa Senhora tal como desejava Santa Beatriz. E terminamos o programa de hoje invocando o manto azul da Mãe de Jesus. Nossa Senhora da Conceição, rogai por nós. Até ao próximo programa.